Salve, salve, Legião X! Estamos ao vivo. Uma boa tarde para todos vocês. Eu me chamo Gabriel Feitosa e essa é mais uma live do Projeto X História Geral. Galera, queria começar mandando um beijo para todo mundo que está nos acompanhando. Um beijo especial para o nosso primeiro grande seguidor, pessoa que nos acompanha, primeiro inscrito desse canal, primeiro inscrito do Projeto X que nos acompanha desde 2013. Na verdade, é uma seguidora que é minha mãe, Ana Lúcia. Um grande beijo para você, mamãe que está me assistindo, ela fica em casa, deitadinha na cama dela assistindo a gente aqui. Tá nos acompanhando desde o início, nossa primeira apoiadora, desde o berço ali nos apoiando e tudo que você me ensinou está sendo transmitido aqui. O Thiago também, com certeza, espero conseguir te ensinar alguma coisa já que você me ensinou tanto e enfim, sei que você tá mandando boas energias. Um beijo para todo mundo que está nos acompanhando. Esse é o X do Enem, galera, estamos fazendo uma série de ao vivos. Até o Enem, a gente vai estar essa semana, semana que vem, na próxima, até a véspera do Enem, a gente vai estar acompanhando. É, vamos estar ao lado de vocês aqui semanalmente. A nossa agenda já foi montada, ela está lá no Instagram. A gente vai fazer uma postagem bonitinha mostrando. A gente vai fazer lives na terça com a Marjorie e o Zebone. Na quinta-feira com o Mendes e sexta-feira aqui comigo sempre fechando linguagens e história, né, que é o foco do projeto X ciências humanas. Galera, hoje o nosso assunto aqui é o iluminismo. A gente, esse tema foi um dos temas mais escolhidos, né? Na verdade, foi o tema mais escolhido é, agora na semana passada. A gente fez uma enquete no, no Instagram né, e vocês escolheram o iluminismo. Nós vamos fazer novas enquetes agora, né? Para novos temas, que é pegando referência dos cinco temas. De história geral, e cinco temas de história do Brasil que mais caíram, tá? Aí eu fiz uma primeira Live aqui na semana passada mostrando quais são esses temas e dentro desses a gente vai colocar a votação lá, a enquete para vocês escolherem, tá? Então os próximos a gente também vai fazer de acordo com as enquetes. E o Iluminismo foi o tema escolhido para a gente inaugurar, né? É claro que o Enem, né, nessa perspectiva mais. É transversal de temas, nos né? temas do Enem eles têm uma característica né, muito multidisciplinar, né? a gente não tem uma prova de história no Enem na verdade, a prova é de ciências humanas. E o Iluminismo ele acaba sendo abordado de maneira direta e indireta em uma série de questões, porque aqui galera nós temos a base do nosso pensamento político contemporâneo, tá? Vou partir hoje do século XVII para a gente entender. Esse papo, né? Bom, começando aqui, galera, vamos fazer uma breve definição do que é o iluminismo, tá? Vamos partir dessa lógica de definição mais simples, como eu coloquei aqui, né? O movimento intelectual do chamado século das luzes, que é o século XVIII, tá? Toda vez que ele utilizar esse conceito na prova, século das luzes é o século XVIII, beleza? O século da iluminação filosófica, a gente vai entender daqui a pouco por quê. Tendo sua origem na França, Embora é, muitos é, usem a Inglaterra como referência é, industrial, como referência científica, mas o iluminismo é um conceito né, utilizado pelos pensadores franceses. Desempenhou uma forte crítica ao absolutismo, que a gente vai passar a chamar agora de antigo regime, propondo novas formas de se fazer política e também de organizar a economia. Vamos lá, vamos, enfim, organizar isso aqui. Quando falamos de século das luzes, a gente está falando de teorias que vão criticar o absolutismo. O que diabos é o absolutismo, né? O absolutismo foi aquela teoria política da Idade Moderna, né? vertiginosamente se desenvolvendo do século XV até o XVIII. São 300 anos de absolutismo, onde o rei tinha a palavra final. Né? O grande símbolo desse modelo, sem dúvida, é Luís XIV, o Rei Sol, aquele lá que vai se utilizar... Da famosa frase, o Estado sou eu. Se o Estado sou eu, se eu governo né, de maneira autoritária, de maneira interventora, sou o líder absoluto, logo o rei não divide poderes com outra classe ou com outros grupos. Claro que os reis absolutistas eles vão ter os seus acordos políticos, isso é fundamental. Para a gente conseguir ter governos absolutistas, o rei faz acordos com a nobreza, o rei faz acordos com o clero, o rei faz acordos com a burguesia. Porém, a palavra final é a palavra monárquica. E isso, sem dúvida, né, garante ao Estado né, um controle muito forte das nossas vidas. Portanto, no absolutismo não há conceito de liberdade civil. Não há conceito de liberdade política, muito menos econômica, uma vez que o rei ele é uma criatura que garante a paz intervindo nas questões políticas o tempo todo. Né? Os grandes pensadores do absolutismo eles vão se utilizar dessa lógica para falar, por exemplo, como o caso do príncipe em Maquiavel, onde nós percebemos é, o rei que está acima da moral humana. Né? Essa ideia do rei absolutista, como aquele que está acima do bem e do mal como aquele que pertence a uma moralidade acima dos homens e mulheres. Esse é o príncipe Maquiaveliano, né? Quando nós olhamos para Hobbes, grande pensador inglês, né, que no Leviatã dá as bases de um Estado que interfere diretamente nas leis para garantir a nossa paz, uma vez que Hobbes diz que nós humanos, nós seres, homens e mulheres, somos o lobo de nós mesmos. A ideia do lobo, o homem, como o lobo do homem, né? Então cabe ao rei controlar esses lobos, porque nós livres somos a guerra, nós livres somos o caos. Essa é a mentalidade Robesiana, né? uma mentalidade é, muito negativa a respeito da natureza do homem. Né? E aí, o Hobbes já propunha lá um pacto, um contrato, onde o Estado controla a nossa liberdade, mas em troca, esse Estado nos garante a paz. Nós não somos livres no Estado Robesiano. Porém, nós temos tranquilidade porque o Estado garante segurança a todos. Essa é a mentalidade do Estado absolutista. Né? Agora, os iluministas aqui, eles vão passar a estabelecer um modelo de sociedade que tem como, como ponto de partida a liberdade, as liberdades individuais, beleza? Então, isso é um ponto de partida muito, muito, muito importante. Os iluministas buscam as liberdades individuais, não adianta o Estado controlar nossa vida. Isso não é uma vida plena, isso não é uma vida digna, né? Inclusive a ideia de dignidade, que a gente vai ver muito na Declaração dos Direitos Humanos, esse é um conceito que é desenvolvido pelo luminismo, né? A dignidade da pessoa humana. Todos nós somos dignos quando somos livres. Porém, se todo mundo for livre para fazer o que quiser, certamente não seremos livres logo logo, né? Porque, se a minha liberdade ela é irrestrita, ela é totalmente sem limite, eu posso acabar a, é, destruindo a liberdade e a lei. Logo, devem existir fronteiras nessa liberdade. E quem garante essas fronteiras é o Estado. Né? O Iluminismo ele até percebe a necessidade de um Estado, tá, galera? Mas é um Estado num outro modelo. Não mais nesse modelo aqui, ó, nesse modelo absolutista. Mas um Estado num modelo democrático. Caraca, Gabriel, então esses caras pensam na política de uma maneira muito, muito avançada. Pois é, galera. Aqui eu tenho a base de toda uma ciência política contemporânea, a ciência política que nós utilizamos hoje nos governos democráticos do Ocidente, beleza? Então esse é um ponto de partida. Os iluministas têm um pensamento muito racional, os iluministas buscam democracia, os iluministas, os iluministas vão criticar de maneira muito agressiva o antigo regime, porque o antigo regime na visão deles Destrói nossas liberdades. E o bom homem, ele nasceu para ser livre e respeitar a liberdade de todos é um dever do iluminismo, ok? Estou aqui, a gente faz essa introdução percebendo essas características, galera. O Marco Santos pergunta até que horas vai a aula. Nós temos uma hora de aula, então a gente vai até 18, beleza? Essa é a ideia, a gente faz uma horinha, como se fosse um tempo de aula né, normal, beleza? Vamos lá. Vamos seguir aqui, galera, entendendo aqui os pré-iluministas, esse cara lindo aqui. Com esse cabelo maravilhoso, esse cabelo de hard rock dos anos 80, Isaac Newton aqui com esse olhar intempestivo, Essa criatura maravilhosa que aterroriza nossas aulas de física. Gente, o Newton ele é muito importante para a gente entender o iluminismo. Vamos começar com o um pensamento pré-iluminista do século 17. que é o século que nós temos a revolução científica, onde esse cara aqui foi fundamental. Vamos dar uma olhadinha no Newton direito só. Que homem garboso, né gente? Um homem, um homem eu diria, é, à frente de seu tempo, na é verdade, gente. Olha que coisa maravilhosa. Essa roupa incrível, esse cabelo. Né? Parece que veio direto do Led Zeppelin, né? coisa meio Robert Plant, né? Isaac Newton, maravilhoso. E gente, o Newton, quais leis da física? As três leis da física que você estuda aí, né? Que você sabe muito melhor do que eu. Que vocês estudam física e eu já não vejo esse conteúdo há muito tempo. O Newton ele foi muito importante na influência do pensamento iluminista. Não só o Newton, mas esses outros dois carinhas aqui, René Descartes e o senhor Francis Bacon. Galera, essa tríadezinha aqui, né, Descartes, Bacon e Newton, eles vão ser né, pensadores ligados, evidentemente, à matemática, à física, e vão ser fundamentais, primeiro, na lógica de um pensamento racionalista que aí é a pegada do Descartes, né? O cara que vai fazer parte da escola racionalista, né? A ideia do Descartes aqui é de que todos nós já nascemos com uma certa razão. Você vê que o Descartes, ele partia de uma, de uma perspectiva um pouco platônica, né, onde você já tem aquele conhecimento dentro de você, basta você ser despertado para aquele conhecimento, né? que é o processo que o Platão chamava de reminiscência. É, nós já sabemos, nós já temos essa racionalidade, basta sermos despertados para ela, é aquele processo da alegoria da caverna, do Platão, e o Descartes, em certo sentido, ele busca referências em Platão para dizer: essa razão é nossa, essa razão faz parte de uma certa natureza humana. E dentro disso, cabe ao bom cientista, cabe ao bom pensador sempre usar essa racionalidade na busca pela dúvida, a dúvida o tempo todo. A gente tem sempre que estar tá duvidando o tempo todo das coisas, né? A gente vai dizer que o Descartes ele fundamenta a dúvida hiperbólica, coisa linda, né? A dúvida exagerada, a dúvida da hipérbole. duvide de tudo o tempo inteiro, né? Inclusive das suas próprias dúvidas, das suas próprias certezas. O bom cientista ele se movimenta dessa forma, né? A frase do Descartes "penso, logo existo" é uma baita síntese disso. E a gente poderia mudar o "penso". É por uma outra palavra que é o duvido duvido logo existo não o é um pensamento né no sentido simples é o um pensamento crítico né olha como isso é importante para o iluminismo porque o descartes ele não tá falando tanto de questões políticas aqui ele está falando mais de questões científicas mas nós vamos utilizar essa referência lá na frente para falar de política né porque gente as ciências de maneira geral as ciências humanas né o pensamento histórico, geográfico, a sociologia, a antropologia, são ciências que começam a se formar nessa época, mas que não tinham um método próprio. Então, o primeiro método que as ciências humanas vão trazer são os métodos das ciências exatas, das ciências chamadas de duras, né? Das ciências duras no sentido, né? Porque isso mexem com número, com coisas bem exatas. E nós buscamos essa referência nesses pensadores, né? Que eram os caras dedicados à matemática, especialmente, né? E o Descartes traz essa ideia, a dúvida hiperbólica, sempre duvide de tudo, e a dúvida é um motor para as coisas. Francis Bacon, né, ele já vai partir de uma mentalidade empírica. Interessante que os racionalistas e os empiristas entram em conflito, né? Porque o racionalismo parte da ideia de que nós nascemos com a razão aqui, já temos ela, né? Nós temos que ser despertados para essa razão. Agora, os empíricos, como o caso do Bacon, há um outro famoso também, o David Hume, né, que é o chamado empirismo radical, né? Esses caras acreditam que os nossos saberes eles, eles são adquiridos na experiência. Empirismo tem a ver com isso, tá? Tem a ver com questões que você adquire na experiência. Ser empírico é, sem dúvida nenhuma, ser aquele que parte para uma verdade, ele acredita numa verdade, porque ele experimentou essa verdade de várias formas. Né? Então o empirismo ele trabalha muito com as sensações do mundo. Aí você já vê um outro cara que vai ser utilizado como referência para o Bacon: Aristóteles. Né? O Aristóteles que pensava nessa ideia. A razão está aqui, no nosso mundo material, né? ele pertence a esse mundo. Na sensibilidade, nós entendemos as coisas. Né? Eu posso saber o que é uma maçã, mas eu tenho, na verdade, a partir de uma consciência sensível de maçã, onde eu toco, onde eu vejo, onde eu cheiro, onde eu como uma maçã, quando eu experimentei essa maçã, eu entendi o que ela é. Essa é a filosofia empírica. De Bacon. E ele vai desenvolver isso no que a gente chama de método científico. Que é muito importante. Galera, na faculdade vocês vão ler esses caras aqui com certeza. Ah, Gabriel, mas eu vou fazer medicina, eu vou fazer engenharia, eu vou fazer ciências atuariais. Gente, em qualquer área do conhecimento você vai ter que estudar esses caras. Porque em qualquer pesquisa que você faça na sua vida, seja para história, seja para medicina, seja para biologia, seja para engenharia, você precisa de um método. E quem inventou as bases desses métodos? são esses rapazes aqui, especialmente o Bacon, né? Então é muito importante. E o Newton, né? Ele pega porque o Newton ele vive um pouco depois desses caras, né? Ele vai pegar essas referências metodológicas e vai colocar realmente na lógica de lei. E, gente, entenda a loucura que é dizer que o universo tem leis. Acho isso de uma de uma complexidade muito sinistra, né? porque caramba, o universo é algo tão tão vasto, tão tão complexo, tão tão caótico. E esse homem ousou dizer que o universo tem regras, ou seja, as coisas acontecem sempre do mesmo jeitinho, ação-reação, inércia, tudo aquilo que você estuda, a segunda lei tão importante, né, daquelas questões dos bloquinhos, aquilo. lembra um pouquinho das aulas de física, né, nesse sentido. Então olha como o cara está sendo, tá sendo audacioso, né? Tudo isso nós chamamos de revolução científica do século XVII, beleza? É um momento onde a ciência, ela buscou referências no renascimento, renascimento cultural, lá de Da Vinci, Michelangelo, né, o grande Rafael Sanzio, os grandes pintores e escultores da Idade Moderna, que se utilizavam de um pensamento racional para desenvolver suas obras. Nós lembremos de Copérnico, Galileu, Kepler. Esses caras vão ser os grandes pais dessa revolução científica, só que eles viveram antes. Eles estão ali no início da Idade Moderna. Agora, nós estamos no final da Modernidade. E, sem dúvida, o Descartes Bacon e o, De e o Newton vão buscar bases no Renascimento para desenvolver a sua ciência metodológica, ok? É aqui a sementinha do Iluminismo. Pô, Gabriel, então eu posso fazer uma linha do tempo da seguinte maneira. Dá para tu fazer assim, né? O Renascimento trouxe uma base racionalista importante na arte, na engenharia, na arquitetura, hoje é na cientistas. Século XV. No século XVII eu tenho Descartes, eu tenho Newton, eu tenho Bacon, eu tenho Hume que vive no XVIII que vão pegar essas referências e dar um passo adiante. Eles desenvolvem método, sem dúvida. O Iluminismo é o outro passo. Só que o Iluminismo, galera, ele não vai ficar orbitando só nas questões da ciência. Ele também vai operar nos elementos da política, ele também vai propor teorias econômicas, como é o caso da fisiocracia, como é o caso do liberalismo, que parte de leis, parte de regras. E essas leis são desenvolvidas na economia, desenvolvidas na política com base nesses rapazes aqui, com base no Newton, com base nesses indivíduos. Então aqui é o embrião de tudo, tá? Isso é algo importantíssimo. Galera, o é, pessoal perguntando se tem material, tem, ele está aqui. Mas não para o download. Esse material, na verdade, você encontra para download no nosso curso Enem lá no site, projetxedu.com.br, beleza? Os assinantes do nosso curso têm acesso ao material é, completo, inclusive de todas as aulas, desde Egito Antigo até Guerra Fria. Todos esses materiais são disponíveis lá né, para os assinantes, beleza? Só para deixar essa resposta. Márcio Henrique, boa tarde, seja bem-vindo, amigo. Tamo todo mundo junto, vamos continuar, galera. Então aqui a gente tem esse pré-iluminismo como algo fundamental. Essa pintura aqui eu trouxe, é uma pintura bem interessante. Vou até chegar para o ladinho aqui para vocês verem com calma. Deixa eu ir para o outro lado aqui. Peraí. Fazer a dança das cadeiras. Galera, dá uma olhadinha na pintura, né? Deixei ela em tela cheia para tu aproveitar completamente a visão. Galera, aqui você está vendo uma pintura do século XVII, exatamente do século dos pré-iluministas, né? A gente está nesse momento. E esse rapazinho aqui esse rapaz aqui você conhece? você sabe quem é esse cara aqui, gente? esse cara pô, pela roupa ele não é alguém comum, né? ele não é qualquer indivíduo, ele não é uma pessoa qualquer. ele é inclusive o único, aqui desse lado, ele é inclusive o único de vermelho na imagem, né? você vê que o cara tem uma pompa aqui. gente, esse rapazinho aqui da imagem nada mais é do que o nosso amigo Luiz 14, O rei sol. Pois é. Aquele lá do estado sou eu. O cara tá é tão sinistro que ele tá no meio da pintura. O único de vermelho. E, galera, o rei Luís 14, nessa pintura aqui, ele tá sendo retratado é, observando outros indivíduos que estão apresentando a ele. Olha aqui. Esse lado. Olha essa galerinha aqui. Vários livros na frente de Luís XIV, um camarada achando que se fosse um mapa aqui, um globo redondinho, né? interessante essa ideia da Terra Redonda, uma teoria louca que surgiu numa época aí, negócio de Terra Redonda, loucura. As pessoas, imagina uma época onde as pessoas acreditavam negócio de Terra Redonda. Era muito era muito doido nessa época, né gente? Você vê. E aí essa galera está apresentando para o Luís XIV o surgimento né, da escola científica francesa aqui são vários pensadores, pesquisadores do século XVII apresentando ao rei, apresentando a Luís XIV ciência. Como quem diz, cara, essa é uma baita novidade. A gente tem que mostrar isso para o rei nossas pesquisas, nossos mapas, no nossos entendimentos sobre a física. Isso é, galera, uma tentativa dos pensadores da época, do século XVII, em criar diálogo com a monarquia. Como quem diz, cara, de repente se eu apresentar essas pesquisas para o rei, ele vai investir em mim, e assim nós conseguimos pesquisar mais. Claro que aqui não é o iluminismo ainda acontecendo, é a revolução científica, tentando se aproximar das monarquias absolutistas. E você vê, né, é um momento onde a ciência, ela ainda é muito mal vista, sem dúvida, a igreja católica condena essas pesquisas, e essas escolas de pesquisa científica, de engenharia, né, escolas de que vão influenciar o pensamento da física, elas vão ganhar uma certa moda na Europa, inventores de toda a ordem, e vão buscar nos monarcas seus investimentos, como se fossem ali realmente mecenas, né? Então o Luiz XIV ele é retratado nessa pintura uma pintura belíssima, né? É a corte de Luiz XIV, onde você tem a figura de Jean-François, perdão, Jean Batiste Colbert. Que é o grande ministro das relações econômicas, ministro das finanças de Luiz XIV, como quem diz, cara, precisamos dos investimentos do Estado. É uma tentativa da ciência se aproximar dos grandes monarcas. Galera, se uma pintura como essa cai em prova e você vê lá a data do século XVII, está falando da Revolução Científica. Né? Tentativa de grandes pensadores de conseguir financiamento público, financiamento estatal, para desenvolver suas pesquisas no ramo do empirismo no ramo do método científico. Claro, né? Esses utensílios custavam muito caro, eles são caríssimos. Então vários pensadores corriam até a França, vão até a Áustria, por exemplo, conversar com a dinastia dos Habsburgo, conversar com os reis Bourbon, que é esse cara aqui, conversar com os Hohenzollern na Prússia e buscar nesses reis investimentos, É uma maneira de conseguir prestígio, tá? A gente vai entender isso ao longo da aula de hoje. Bom, vamos seguir aqui? Avançar para o próximo slide. Vamos começar agora a entender esses filósofos, beleza? Vamos entender aí quem são esses grandes pensadores do iluminismo, começando pela figura de John Locke. Deixei a cronologia de vida dos caras aqui, galera, não como um ramo de decorar, não tem que decorar isso, tá? Não, não tem nada, né? O cara não vai perguntar a data de nascimento do Locke. É mais para você entender a época de vida, porque por ele ter vivido no século XVII, ele não viveu, né, de fato, no século XVIII, o John Locke, muitas vezes é colocado também como um pré-iluminista, tá? Porque ele realmente não viveu o século das luzes, tá? Então e é o primeiro grande pensador dessa onda iluminista. O termo filósofo, né? O termo que vem do francês, né? Filósofo na tradução. É interessante perceber como esses diziam esses filó filósofos, né, que se colocavam como filósofos, que diziam um cara: fazemos parte de uma vanguarda, uma vanguarda racionalista, uma vanguarda empírica, uma vanguarda de pensadores que quer quebrar com o antigo regime, né? E o século XVII, que é o século do Locke, é exatamente o século do pré-iluminismo, onde ele vai propor ali como base do seu pensamento duas ideias. Primeiro Todos nós temos direitos naturais. Nascemos com esses direitos e cabe a todos os homens e mulheres exercer esses direitos. Nós chamamos isso de jus naturalismo, o direito natural do homem. E todos nós temos esses direitos, essa é a primeira ideia do Locke, né? essa ideia do jus naturalismo, né? Esse direito próprio que todos temos porque nascemos com esses direitos. Nascendo com esses direitos, a nossa individualidade é o ponto mais importante de toda a sociedade. Se todo indivíduo for livre, para exercer esses direitos, a sociedade funcionará plenamente. Então Locke é um pensador naturalista, porque ele acredita que temos direitos naturais e que devem ser exercidos de maneira individual e plena. Por isso a gente vai dizer, ele é o pai do liberalismo político. O liberalismo, né, galera, a gente sempre pensa nessa ideia de Estado mínimo, né? Mas falar de liberalismo com Adam Smith é o liberalismo na economia, tá? Antes mesmo do Adam Smith escrever a Riqueza das Nações, nós temos o pensamento liberal na política. E Locke é o cara importante nisso, o grande pai desse liberalismo político. O indivíduo é a peça mais importante da sociedade e um direito natural desse indivíduo é ser livre. Né? A liberdade é o primeiro grande direito natural Lockeano. A propriedade é o outro direito fundamental. Todos nós temos o direito à propriedade privada. Está aqui. Né? Conceito que Locke desenvolve muito bem e que dá base para os próximos pensadores também falar sobre isso. Voltaire, Montesquieu, Rousseau, Kant, Diderot, D'Alembert, tantos outros, Adam Smith, David Ricardo, Tocqueville, uma lista longa de liberais clássicos. E que vem em Locke a sua semente, a sua gênese, né? É, é, muito, é muito importante essa mentalidade. Inclusive, tem, alguns vão dizer que, refer, fazendo referência ao Locke, né, que o Locke ele foi o Aristóteles dos tempos modernos, né? Um cara muito importante nesse pensamento racional, numa né? mentalidade política contemporânea. Então, a raiz de tudo está com o inglês John Locke, ok? É, que vive esse processo de transformações... Né, dentro de uma mentalidade liberal. O Locke, galera, ele vive o finalzinho da Revolução Inglesa, ele está ali naquela disputa entre os Whig e os Tory, no final da Revolução Inglesa, 1688, né, ali com a assinatura em 89 da Bill of Rights, e o Locke está lá, vendo esse processo. A Revolução Inglesa, galera, ela é um movimento também pré-iluminista, tá? Se o cara quiser, na prova, relacionar a Revolução Inglesa ao iluminismo, fuja desse gabarito. Tá? O iluminismo não influenciou a Revolução Inglesa porque o iluminismo veio depois. Tá? E o próprio Locke, ele vive o processo de Revolução Inglesa, morre um pouco depois, né? ele morre aqui em 1704, ok? E nesse aspecto, é, ele não viu o século das luzes, ele vai dar base para esse século, beleza? Então esses direitos naturais estão aqui bem dados. A liberdade, a propriedade, né? todos temos o direito de sermos tratados como iguais, né, a igualdade civil é algo importante para o Locke, ok? Então, tudo aquilo que nós chamamos de direitos civis, que é uma coisa que o Luther King vai lutar lá na frente, que o Gandhi na Índia vai lutar lá na frente, que os grandes né, rebeldes do século XX vão trazer, a ONU vai defender esses direitos civis, que isso são os direitos naturais de Locke. O direito a ser visto como um homem livre, o direito a ter uma propriedade, o direito a ser visto como um igual, ok? É a base do nosso direito contemporâneo, né? Você que vai fazer direito agora no ano que vem, vai estar na faculdade com certeza, né? Sendo ajudado pelo projeto X agora, primeiras matérias de direito, você vai ter que ler o Locke, né? Sem dúvida é algo, é um cara importante. A liberdade de discurso é algo que o Locke vai defender, né? E para isso ele propõe uma lógica contratualista. O Locke é um filósofo contratualista, né? Ele não é o primeiro, né? O Hobbes lá atrás já tinha proposto um contrato. E qual era o contrato robesiano? Nós não somos livres. Nós doamos a nossa liberdade ao monarca e o monarca nos garante a paz. É o contrato social robesiano. Agora o contrato social loquiano é um contrato onde o Estado ele deve existir para defender os nossos direitos naturais, ok? E bem, se o Estado defende esses direitos e um desses direitos é a liberdade, então olha como é que Locke está contrariando Hobbes. Na sociedade lockeana, nós somos livres sim, tá? O Estado, na verdade, é um organismo, é um, uma, um mecanismo de poder que deve garantir essa liberdade a nós. Ok? Isso é importante. Muito legal para a redação Locke, né? Acho que é, que é fundamental. Né? A função do Estado, como aquele que defende nossos direitos. A função né, do indivíduo, como aquele que é livre, e entender os limites da minha liberdade, que não deve machucar a liberdade do outro. Isso também é algo importante na sociedade, em Locke, né? Então ele é o pai desse pensamento político liberal, tá? Ele é o cara que inicia essa linha do tempo. Agora o empirismo dele, ele também é chamado de pai do empirismo, né? O cara que vai perceber que é na experiência que nós adquirimos nossas características, é, é, é no experimento, é na prática que a sociedade se desenvolve. Né? Ele vai desenvolver a ideia de uma tábula rasa, né? A ideia de que nós, seres humanos, homens e mulheres, nascemos como uma tábula rasa, como uma página em branco e seremos Resultado das experiências que temos em vida, né? E é importante isso, né? Porque dá a, a noção de que ninguém nasce naturalmente bom, ninguém nasce naturalmente mal, ninguém nasce naturalmente isso ou aquilo. Nós somos fruto das experiências que tomamos ao longo de nossas vidas, ok? Natureza pro Locke, só os direitos que ele vai trazer. O direito à propriedade, o direito à liberdade, à igualdade. Aí sim, isso é natural. Tirando isso, nós estamos em branco aqui, né? Então... É, é muito importante essa, é, é, essa, essa mentalidade, né? Então, o contrato do Locke é um contrato, claro, metafórico, né, gente? Não é um contrato de fato, é um contrato estabelecido dentro de, de um acordo entre governantes e governados numa mentalidade democrática. Não entenda isso como um contrato físico, né? Seria um contrato ali imaginado, um contrato colocado em questões é, metafísicas, tá? Mas é uma mentalidade que funde a nossa é, democracia. Está fundando a democracia contemporânea. Né? Claro, democracia, se você for olhar com calma, é uma palavra antiga. Democracia vem dos gregos. Vem lá com Clístenes em Atenas. Qual seria a diferença da democracia que esses caras estão propondo aqui para aquela democracia dos gregos lá atrás? Só dá uma baita questão de prova. Né? A democracia não foi inventada pelos iluministas, de forma alguma. Né? Ela foi inventada pelos gregos. Mas de que maneira essa democracia se diferencia daquela? Elas não são iguais. A democracia loquiana, a democracia russoniana, essa democracia que a gente vê no mundo contemporâneo, ela é muito mais ampla. Né? Ela busca uma universalidade de direitos que o grego não via. O grego analisava de seus direitos na sociedade ateniense, masculina e letrada. Essa é a mentalidade da democracia grega. Ela busca é, representar cidadãos que nasceram em Atenas que são homens e que têm letramento, que passaram por um processo de estudo, que saíram da caverna, né, para usar o, con o conceito, é, o conceito, perdão, plat é, platônico. Então ali a gente vê uma democracia excludente para caramba, né, uma democracia que via, né, num número muito pequeno de pessoas os seus representantes. Mulheres não eram cidadãs, crianças não eram cidadãos, estrangeiros não eram cidadãos, escravos não eram cidadãos. Aqui não. Na mentalidade iluminista, eu tenho que ampliar direitos em nível universal. Mas temos um cuidado, né? Não há uma universalidade tão ampla como a gente pensa. Os iluministas têm sim seus limites. Quando ele pensa em direito universal, ele não está se estendendo, por exemplo, a africanos. Não está pensando em mulheres. Não está pensando em asiáticos indígenas. Esse direito universal que o Locke está falando, claro, o cara é do século XVII. Ele ainda não está pensando numa mentalidade tão universal assim, porque o que é universal para o homem dessa época é a Europa. Isso é o universo dele. O universo dele é muito restrito. Né? Você até tem debates né, onde o Locke flerta com uma ideia abolicionista. Os pensadores iluministas depois vão defender a abolição da escravidão, né? vão perceber que não, não faz nenhum sentido né, manter um indivíduo como seu produto, o escravo não pode ser visto como um produto. E o luminismo ele dá um passo muito importante na defesa de um abolicionismo. Mas esses direitos universais aqui não são tão universais como a gente imagina. Tanto que o documento que será assinado na Revolução Francesa e que tem como referência o Locke a Declaração dos Direitos do Homem Cidadão olha o, o, o termo, né? Homem Cidadão. É a figura masculina mesmo. A declaração da Revolução Francesa, ela não se estenderia a mulheres. ela não se estenderia aos escravos. Ela não se estende a estrangeiros naquele sentido. Ela se estende à lógica de um homem europeu, ok? Então é importante deixar isso claro. Né? O Iluminismo ele é, ele é fundamental, ele é revolucionário e ele critica muito aquele modelo de democracia dos gregos, sem dúvida. Mas ele ainda não pensa de forma universal como pensamos hoje. Ele é muito restrito à Europa, ok? Vamos avançar, galera? É, pe pegando uma perguntinha aqui da Ana Carolina Moreno, essa época de pré-iluminismo acontece em quais anos? Carol, não pense em anos, tá? Não, não temos como datar um movimento filosófico. É impossível datar um movimento filosófico, né? A filosofia ela não está presa a uma data, né? É o século XVII, ok? Mas eu não posso precisar ah, do ano tal ao ano tal. Isso é impossível. Dentro de uma mentalidade, essa fronteira não pode ser colocada de maneira tão... Rígida, não é um evento. Ah, o pré-iluminismo aconteceu no ano de 1654, ao ano de mil. Não existe isso, né? Na verdade, a filosofia é muito livre e, ao longo do século XVII, nós tivemos esses pensadores pré-iluministas. Citamos aqui o caso de Descartes, o caso do Bacon, o caso de Newton e o Locke. É o XVII. Entrando no XVIII, a gente vai começar a ver as obras iluministas de fato. Né? E aí, um cara importante aqui né, será. É, pensadores né, lá na frente, Rousseau, Voltaire. Vamos resolver uma questãozinha aqui. Antes, Enem 2017, que faz referência a isso que nós acabamos de estudar com o Locke, né? O cara diz assim, né, Fala-se muito nos dias de hoje em direitos do homem. Pois bem, foi no século XVIII, em 1789, precisamente, que uma Assembleia Constituinte produziu e proclamou em Paris a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. Essa declaração se impôs como necessária para um grupo de revolucionários, por ter sido preparada por uma mudança no plano das ideias e das mentalidades, o iluminismo. E vamos lá. Correlacionando temporalidades históricas, quais são as temporalidades? Né? Ele relacionou a declaração dos direitos do homem e do cidadão, de 1789, com o movimento iluminista. Né? O texto apresenta uma concepção de pensamento que tem como uma de suas bases a. Vamos lá! O pensamento iluminista, é o que ele está pegando aqui, né? Concepção de pensamento. Que pensamento é esse? Pensamento iluminista, que ele colocou aqui no finalzinho do enunciado, né? O iluminismo ele tem como base a modernização escolar? Pode até ter, mas não faz relação com o texto. O texto não fala de escola. O Enem, galera, é uma prova que cria diálogos com o documento. Então, o principal macete aqui, né? Começou a ler a questão, vai direto para o comando vai direto para cá. Leu o comando, entendi o tema da questão, vou para o texto. Li o texto, vou para as alternativas. O gabarito tem que ter relação com o texto. O Enem trabalha dessa forma. Né? Então não ignore o texto. A galera, ah não, pula o texto, porque tem muito texto. Né? Não, gente, não pula o texto para sempre, não. Você vai começar a ler o enunciado da questão aqui embaixo para você saber qual é o tema da questão. E é que você entendeu o pensamento iluminista, né? porque você viu a referência bibliográfica aqui você viu o, o, o comando da questão. Lendo o texto, você vê que ele não fala nada de escola, então não pode ser o nosso gabarito. Modernização escolar não faz sentido, né? B. A atualização da disciplina moral cristã. Peraí, o iluminismo ele não quer estabelecer a atualização do cristianismo de forma alguma, né? O iluminismo ele vai defender o estado laico, a separação entre religião e política. E o texto também não fala de cristianismo, né? Divulgação de costumes aristocráticos. É o contrário. O que é costume aristocrático, gente? A aristocracia. Viu na prova a palavra? A aristocracia é a nobreza. O nobre é o aristocrata. Latifundiários. Ou seja, é uma elite tradicional. É essa elite tradicional que o iluminismo está criticando, ok? Criticando a aristocracia. Socialização do conhecimento científico. Pode até ser, mas o texto fala de ciência? O texto fala de uma declaração de direitos, que é exatamente o nosso gabarito letra E. Universalização do princípio de igualdade civil, que é o Locke. É o Locke, gente. Então, falar de declaração dos direitos humanos, declaração dos direitos do homem e do cidadão, tem que lembrar dos direitos naturais, dos direitos civis, que são universais. Ou pelo menos se propõem ser universais. A letra E aqui é o nosso gabarito, beleza? As outras elas vão muito longe do que se propõe o texto, porque bem, o cara pode até perceber, Gabriel, o iluminismo ele quer socializar a ciência, ele quer que todos tenham acesso à ciência, legal. Mas o texto não fala sobre isso. Ele está falando de uma declaração de direitos, não está falando de ciência, né? Ele não está falando de escola, não está falando de universidade, ok? Então é legal porque o Enem ele vai te enganar numa alternativa que faz sentido com o tema da questão, mas não faz sentido com o texto. O gabarito tem que ir direto na confluência do tema com o texto. Fez a síntese, você chega no gabarito, beleza? Vamos seguir então. Mais um grande pensador, vamos estudar aqui o Voltaire. Galera, Voltaire, você vê, ele já vive o século XVIII pra caramba, né? Ele nasce no final do XVII e vive bastante o século XVIII. E bem, a grande sacada desse pensador aqui, com esse penteado maravilhoso, certamente passou ali nos grandes cabeleireiros dos youtubers do Brasil, que esse cabelo cheio de bola parecendo cima de uma florinda. O Voltaire. Ele é um cara, eu diria, um dos mais fervorosos pensadores do iluminismo, apesar da escrita dele não ser tão fervorosa, mas a sua prática política é bem, bem agressiva. O cara gostava de ir aos debates, gostava de participar das sociedades de leitura, frequentava os salões de leitura em Paris, debatia com a galera, batia a boca com um monte de gente. Não à toa, ele bateu tanta boca com uma galera, entrou ali em discursos e debates acalorados, que ele chega a ser preso. Voltaire ele vai passar uma temporada em um Chilindró, lá na Bastilha, em Paris. Aquele prédio mesmo que será derrubado na Revolução Francesa, esse cara passou uma temporada preso lá. Né? Tamanha era a sua agressividade nos discursos, ele quebrou um certo decoro, insultou uma galera e acabou preso. Não à toa, depois que ele é liberto, ele passa uma temporada viajando na Europa, né? ele vai se distanciar um pouco da França, pois na França ele não foi muito bem visto depois de várias prisões na bastilha. Né? E era um cara que escrevia peças de teatro, escreveu várias sátiras, ele tentou também reproduzir um pouco do seu pensamento político em obras literárias, que era uma maneira de conseguir chegar até o povo né, escrevendo de uma maneira mais simples né, escrevendo crônicas, escrevendo ali peças de teatro que tinham um certo cunho político. E nessa mentalidade né, filosófica ele é um cara que critica muito o clero. Né? ele tem ali um comportamento anticlerical. Toma cuidado, não significa que esses caras né, é, sejam ali ateus. Os iluministas não são ateus, tá, gente? Eles até têm uma certa fé. O Voltaire, por exemplo, participava ali dos cultos do chamado deísmo, que é uma religião que flerta um pouco com a ciência, vê a lógica da criação a partir das leis da física, tem ali um pouco da união da fé e da razão. O deísmo foi uma mentalidade que fez sucesso na França no século XVIII. Muitos maçons eram deístas até. Então, assim, os iluministas eles têm a sua fé. Eles não têm problema com a fé. Eles têm problema com a mistura da fé nos seus elementos privados. E a mistura da fé com a política. Tem que separar as duas coisas. Então, ele propõe um Estado laico, que não significa o um Estado ateu de maneira alguma. Significa o um Estado que defende toda a liberdade religiosa. E a crítica do Voltaire ao clero é muito forte. O clero não deve se intrometer nas questões políticas. O clero não deve se intrometer ali nas questões administrativas. O Estado deve se separar das questões de fé. Essa é a ideia do Estado laico é uma proposta muito importante, pois a gente não teve nenhum grande governo laico até então, né? Tanto no Ocidente como no, no Oriente há uma mistura muito forte do privado com o público e as questões de fé se misturavam às questões políticas. Não à toa o rei governa porque Deus quis. Não é assim que pensavam, né? Teoria do direito divino de Jean, né, Jean Baudin, Jacques Bossuet. Na verdade, o direito divino do Bossuet, né, mas o Baudin concorda com isso. né? Maquiavel também, enfim, toda uma mentalidade robesiana, é, onde o Estado está atrelado à religião, sem dúvida. O Voltaire vai discordar di disso. né? E é famoso, famoso pela frase, né? A liberdade de discurso voltariana. Não concordo com uma palavra do que dizes, mas defenderei até a morte seu direito de dizê-la. Essa frase não é bem dele, tá? Toma cuidado se você for citar esse Voltaire na prova, né? Vou fazer ali a citação dessa, dessa dessa frase, que é uma frase em redação que vale legal, né, para falar, né, de debate político, para falar de representatividade, enfim, de algum tema de redação que dialoga com democracia. Essa é uma frase boa, mas ela não é bem do Voltaire, tá? É uma frase de comentadores do Voltaire. Então você pode dizer que é uma frase atribuída a ele, tá? Para você não correr o risco de perder pontos ali já que ele não escreveu de fato isso, mas realmente é uma frase que sintetiza muito bem as ideias de Voltaire. Você pode não concordar com o, que o cara tá dizendo, mas ele tem que ter a liberdade de falar. Pois é, na, no antagonismo, né, ou seja, na confluência de uma ideia A contra uma ideia B, que nós queremos a democracia. A democracia ela se vale disso, né? Da confluência de ideias opostas. Então eu tenho que abrir espaço para a contradição. Eu tenho que abrir espaço para aquele que pensa diferente. Pois só assim nós construiremos uma sociedade democrática. Não existe democracia se todos falam A. Né? Eu estou impondo, na verdade, um pensamento. Existe democracia quando o A, o B, o C, o Z, o 2, o 4, o W, eles con conversam e tentam buscar um entendimento. Okay? Então, o pensamento voteriano é muito importante para isso. Né? Ele acaba sendo um cara famoso, né, porque nessas viagens pela Europa, ele passa um tempo na Inglaterra, onde ele escreve lá uma obra conhecida como Cartas Inglesas. Que alguns vão apelidar de cartas filosóficas, onde ele faz uma comparação da sociedade inglesa com a sociedade francesa, e ele percebe que a Inglaterra é muito evoluída na, na mentalidade do Voltaire, né, porque a França ele está muito domada pela, pela vontade católica, muito voltada para o pensamento cristão. A Inglaterra já se emancipou disso, dizia o Voltaire. Então a Inglaterra já está num pensamento muito mais emancipado, pois a mentalidade religiosa aqui não é lei. Olha que interessante, né? O Voltaire vai fazer esse comparativo da Inglaterra com a França. E ele dá um rolé em uma série de, de países, no caso da Áustria, dá um rolé lá para o leste da Europa, e acaba se aproximando muito de monarcas. É aí que o Voltaire vai adquirir um pensamento mais moderado. Eu diria que o Voltaire ele se torna um filósofo não revolucionário, mas progressista. Ele percebe que é possível trazer um aparato liberal, trazer ideias iluministas para os monarcas europeus. E é aí que a gente vai ter o Voltaire tentando influenciar uma série de monarcas. É o caso de José II, é o caso de Frederico também, é o caso da czarina Catarina na Rússia. Né? São pensadores, né? são filósofos e reis que vão adotar um pouco desse, dessa mentalidade iluminista. A gente vai ver isso daqui a pouco. A gente vai chamar isso de despotismo esclarecido, né? Quando o rei adota um pouco das mentalidades do iluminismo quando ele vai fazer algumas reformas internas. E o Voltaire é o cara que acaba influenciando esse movimento, sem dúvida, né? É o cara que vai inspirar certos reis, pois o Voltaire acredita que dá pra gente reformar, dá pra gente fazer certas reformas na monarquia e manter o rei lá, um rei ilustrado, um rei iluminado, beleza? Bom, galera, ver aqui algumas perguntinhas, né? A Nath Crisóstomo faz uma pergunta. Universalização não seria um tipo de generalização? Ou não levando em consideração a época? Bem, sim, é um tipo de generalização, sem dúvida, porque não é universal de verdade, né? Eles se diziam universais, pensarem em direitos amplos e direitos universais, mas não era uma universalidade na prática, né? Foi o que a gente acabou de perceber. Uma declaração né, universal de fato, ela só ocorrerá na ONU em 1948, né? Aí realmente ela vai se propor universal no sentido de englobar na África, Ásia, América, sociedades nativas e tudo mais, que são os nossos direitos humanos, né? Entenda que o que é universal para esses indivíduos aqui não é exatamente o que nós entendemos como universal hoje. A mentalidade do direito ela veio evoluindo ao longo do tempo, sem dúvida, e tentando dialogar com minorias. Essas minorias, elas não são escritas aqui nesse momento, Dá para a gente fazer essa baita crítica ao iluminismo. O iluminismo ele é uma via de pensamento da elite burguesa, europeia, branca, masculina, e que pensa né, nesse átomo dentro dessa bolha que é a universalidade do homem branco europeu letrado. Não há um diálogo muito forte com outros grupos sociais para além dessas características. Né? Realmente, há uma proposta, inclusive, né, de uma declaração dos direitos da mulher cidadã. Na Revolução Francesa, essa proposta é feita. Há uma questão muito bonita da UFPR que faz uma comparação da Declaração dos Direitos do Homem com a Declaração dos Direitos da Mulher, porque existe documento, mas esse documento foi ignorado pela Revolução Francesa. Né? Essa declaração não foi adiante. Então, essa universalidade, de fato, ela é muito capenga nessa época, já que ela não pensa para além desse átomo que é um homem branco europeu. Né? Realmente, é uma baita crítica que a gente pode fazer a esses, a esses pensadores. Ronald, os contratualistas a gente pensa em três fundamentais, tá? Hobbes, Locke e Rousseau, ok? São os três básicos ali de uma filosofia de contrato social que busca ali uma confluência de interesses entre o povo e o governante. Hobbes, absolutista, Locke, liberal e Rousseau também, o contrato liberal que a gente vai ver daqui a pouquinho, beleza? São os três ali fundamentais do contratualismo moderno e contemporâneo, beleza? Bom, vamos lá. Seguindo aqui, galera, Montesquieu, galera que vai fazer direito, sem dúvida o Montesquieu é muito importante, nosso pensador ali do direito contemporâneo. Né? Barão de Montesquieu é o cara que dá as bases da nossa teoria dos três poderes, que nós utilizamos hoje em democracias contemporâneas. Né? Bom, a teoria dos três poderes de Montesquieu divide o Estado em três: né? ele propõe o executivo, o legislativo e o judiciário conforme fazemos na nossa atual Constituição, conforme os americanos vão fazer na Constituição deles, conforme a Inglaterra vai adotar também nas suas emendas, conforme a França vai fazer e por aí vai. Né? Todas as grandes democracias contemporâneas buscam referência né, na teoria do direito de Montesquieu. O bom Estado ele não pode ser uno. ele tem que se dividir, dividir sempre em três. E aqui, é, entenda três poderes na mentalidade... Isonômica. Isonomia dos três poderes é um conceito fundamental em Montesquieu e será fundamental no Iluminismo. O, o executivo, o legislativo e o judiciário eles não podem estar um acima do outro. Isonomia tem a ver com igual tratamento, igual poder, igual peso. Ele fala, inclusive, numa metáfora de pesos e contrapesos que nós colocamos aqui. Né? Os três poderes têm que estar como numa balança. Onde se eu tenho mais peso de um lado, ou seja, o executivo, por exemplo, quer mandar mais, eu tenho que ter um contrapeso aqui no legislativo que cria um equilíbrio. Né? Existem ferramentas jurídicas criadas para isso, e nós utilizamos. O impeachment é uma ferramenta. Né? É uma ferramenta que a gente utiliza para equilibrar os três poderes. Se o presidente, que representa o executivo, toma medidas excessivas e pesa mais, nós vamos utilizar um contrapeso aqui, que é o impedimento. O impeachment. E quem vai votar esse impedimento é o legislativo, entende? Os três poderes eles funcionam como fiscais um do outro, ok? E ter esse peso e contrapeso é a base de uma democracia. Não podemos centralizar decisões em um dos três poderes ou eliminar um e manter só dois, isso existe. De modo que toda a ditadura, ditadura, conceito de ditadura que a gente utiliza para o mundo contemporâneo, o que é uma ditadura no nosso sentido atual, né? do século XVIII para cá, desde que o Montesquieu inventa essa teoria a lógica de ditadura se aplica àqueles governos que deturpam os três poderes, que hipertrofiam um dos três. Geralmente, o executivo é hipertrofiado, né? Ele toma atitudes solitárias, centraliza decisões e manda mais que os outros dois. Logo, vivemos uma ditadura, tá? Esse conceito ele, a gente aplica quando um dos três poderes passa a mandar mais, tá? nós temos algumas questõezinhas mais rebeldes que hoje vão falar né, de modelo de centralização de poderes no judiciário o enem já trouxe algumas questões falando sobre isso né? como nós vivemos uma judiciarização da política que é um fenômeno muito do século 21 né? o judiciário tomando decisões solitárias estabelecendo uma espécie de ditadura isso não é muito comum né a gente vê nas ditaduras tra clássicas tradicionais o nazismo né com Hitler um modelo de Mussolini com o fascismo italiano o stalinismo na URSS, são ditaduras que fortalecem o executivo, né? colocam as decisões da lei no presidente, o julgamento dos crimes o presidente que faz. Então as ditaduras clássicas, elas fortalecem o executivo e destroem a isonomia dos três poderes. Hoje já se fala de possíveis ditaduras do judiciário, né? onde os tribunais vêm tomando medidas de maneira mais autocrática, ou seja, de maneira totalmente autoritária. Tá? É uma vertente do século XXI. E, portanto, para a gente conseguir organizar esses três poderes, nós precisamos de uma constituição. Isso para o Montesquieu é básico, né? A constituição ela é o resultado de debates, ela é o resultado de assembleias, de uma democracia onde eu abro espaço para o contraditório, onde eu deputado dialogo com outro deputado e nós entramos num consenso sobre como deve ser a lei. Isso é uma constituição. Ela não é uma medida tomada de cima para baixo. Ela não é um decreto que você caneta e diz que vai ser assim na prática. Ah, porque vai ser assim, porque tem que ser desse jeito. Não existe isso numa democracia de três poderes. Uma Constituição ela é fruto de intensos debates. A nossa Constituição de 88, nossa, ela é longa. E ela, na verdade, não é longa à toa. Ela foi fruto de um debate muito, muito acalorado. Começa a se estruturar na redemocratização brasileira em 85 e conclui-se em 88. Com a figura de Luiz de Guimarães, né? Que presidiu ali a nossa Assembleia Constituinte e lança a Constituição do Cidadã, documento fundamental para a democracia brasileira. Sem ela não estaríamos aqui vivendo eleições como fazemos. Né? Ela é muito importante. E isso começa como um tesquê, né? O que seria o oposto de uma Constituição? O antônimo disso? O decreto monárquico, né? Medidas que Luís XIV adotava, decretos taxando preços da maneira que ele bem entende, decretando de maneira autoritária o que deve ser feito, o um intervencionismo do Estado muito forte. Numa constituição isso não deve acontecer dessa maneira, né? As medidas são tomadas por um debate acalorado entre os três poderes e aí sim essas medidas são adotadas na prática. Nós chamamos isso de promulgação, né? Quando uma constituição é promulgada a nossa Constituição de 88 ela foi promulgada, né? porque ela foi fruto de um intenso debate. Quando você não debate nenhuma lei, quando você estabelece na base da Marra, da canetada plena, isso na, no termo jurídico nós chamamos de outorga. Outorgar um documento significa impor esse documento. E uma boa Constituição não pode ser outorgada. Né? Na nossa história, nós temos três grandes exemplos né, de Constituições outorgadas. É, a primeira, né, de 1800. E 23, né? 23 24, né? Que seria a Constituição da Mandioca e depois a Constituição, é, primeira a Constituição Brasileira, de Dom Pedro I. A de 24 ela foi otorgada, imposta por Dom Pedro I, dois anos depois da nossa independência. A Constituição de 1937, aquela polaca de Getúlio Vargas, que nós comentamos na aula de ontem com o Mendes sobre, sobre o Estado Novo Getulista, dá uma olhadinha na aula lá que ele comenta essa Constituição, ela também é otorgada, ela é imposta. 1937, no Estado Novo. E é de 67, né, No regime militar, ali na transição do Costa e Silva para, aliás, do Castelo Branco para o Costa e Silva, né? Onde você também impôs a Constituição de 67 na base dos AIs, dos atos institucionais, que não eram nada democráticos, né? Partiam de uma perspectiva autoritária de governo, que eram colocados com base em canetados. Beleza? Então é, é importante deixar isso claro. Carol pergunta que o iluminismo pode ser considerado um movimento revolucionário? Sem dúvida, sem dúvida revolucionário. Não existia essa mentalidade de esquerda e direita para a época, né? Mas eu acho que se existisse, certamente os iluministas seriam considerados à esquerda, né? Porque eles se opuseram ao establishment, se opuseram ao status quo, se opuseram ao poder vigente. Então o luminismo é um movimento revolucionário, sem nenhuma dúvida. Mas não é porque é revolucionário, tem isso em mente, não é porque é revolucionário que ele é popular, tá? É um movimento revolucionário da elite, que dialoga com a burguesia e que não tem tanto contato com o camponês, por exemplo, tá? Vamos seguir. Galera, mais uma questãozinha. Enem é PPL 2017, falando sobre direitos civis. Tudo a ver com o iluminismo, tá? Os direitos civis surgindo na luta contra o absolutismo real, a, ao se inscreverem nas primeiras constituições modernas, apareceram como se fossem conquistas definitivas de toda a humanidade. Por isso, ainda hoje, invocamos esses velhos direitos naturais nas batalhas contra os regimes autoritários que subsistem. Vamos lá. O conjunto de direitos ao qual o texto se refere inclui. Ele está falando de direitos civis, que são os mais básicos, aqueles do Locke do do naturalismo, O direito à propriedade, o direito à liberdade e à igualdade. E toda vez que você falar de direito civil, que é aquilo que Luther King lutou nos Estados Unidos, por exemplo, nos anos 60, está falando dos direitos mais básicos. Eu costumo brincar com os meus alunos né, que o direito civil é quando o Estado ele, ele admite que ele sabe que você existe. Esse é o direito civil, é o básico. É o Estado percebendo, cara, eu sei que essas pessoas existem, elas são importantes na sociedade e eu quero agora dar visibilidade a essas pessoas. Ou seja, dizer que você tem o direito a ter uma casa, dizer que você tem o direito de ir e vir, dizer que você tem o direito de falar e se expressar. Isso é quando o Estado reconhece a sua existência. Isso é o direito civil, tá? Isso é, é muito importante nesse processo. E aí, vamos lá. Voto secreto e candidatura em eleições é um direito civil? Não, gente, isso é um direito político, que é um passo além dos direitos civis. O direito de votar e ser votado, o direito a se filiar a um partido, o direito a escolher o partido político que você quer no poder. São, são direitos políticos. São direitos um pouco mais complexos que os civis, tá? Moradia digna e vagas em universidade, isso é um outro direito, que é o mais difícil de todos, que é o direito social. Tá? Vamos lembrar da linha de sociologia, onde você divide o direito em três. O civil, que é o básico. O político, que tem a ver com as questões eleitorais. E o direito social, que é o mais difícil. O direito ao saneamento básico, o direito à universidade, o direito a transporte público, né? o direito à água encanada. São direitos sociais. Né? Aqueles que a gente vê no Estatuto da Criança e do Adolescente, no Estatuto do Idoso. São direitos mais complexos, né? porque eles mexem com o investimento direto em questões públicas, o que é tão difícil no Brasil. C. Né? Previdência Social e Saúde de Qualidade. Gente, mais uma vez, um direito social, né? não é um direito civil. Igualdade Jurídica e Liberdade de Expressão. Eu já vi a galera aqui marcando no gabarito, eles gostaram da letra D. Sem dúvida, galera, é o nosso gabarito, é o, é o básico. Liberdade de falar, liberdade de, de se expressar publicamente, de ser visto como igual nos tribunais, são os direitos civis, né? O, a letra E já é o, igualzinho a letra A, né? são direitos políticos se filiar um partido participar de sindicatos e tal então tem essa separação dos três dos três direitos o direito básico que é o civil que o Locke falava o direito político que vai vir um pouco depois e o social que em certo sentido ainda não, não conquistamos né para todos de maneira igualitária é muito difícil no Brasil pensar nisso então a nossa letra D o gabarito vamos lá para fechar galera temos Rousseau o grande último filósofo desse período aqui né eu deixo o Rousseau para o final porque ele é o mais radical, né? Ele é, sem dúvida, o mais é, complexo e mais rebelde pensador iluminista. O Rousseau, galera, ele tem ah, o livro ali, o Contrato Social. Tenha cuidado, tá? O nome da obra do Rousseau é o Contrato Social, beleza? O nome da obra é dele. Mas outros filósofos também pensavam em contratos sociais, beleza? Você tem o caso do Hobbes, que eu já citei, e do Voltaire também. Mas quem escreve uma obra... Cujo nome é o contrato social, esse rapazinho aqui de olhar né, perdido no horizonte, Rousseau, esse rapazinho né, de olhar perdido, mais uma vez com esse cabelo, a galera gostava de um permanente no século XVIII, né, gente? Sempre com aquele bob na cabeça, né? Aquela peruca tosca de juiz inglês. né? E você vê, quando o Rousseau escreve o contrato social, ele propõe ali a ideia da vontade geral popular. A ideia que o Rousseau propõe é o seguinte. Todo governo, ele só existe porque nós, povo, temos vontade sobre ele. Tudo o que o governante faz é porque nós tivemos a vontade de colocar esse governante lá. Portanto, só há governo porque a vontade popular existe. Muito, muito radical, né? Ou seja, o Estado, ele não é um organismo natural, ele não é um organismo que está lidado, que já nasceu pronto. O governo existe porque nós o elegemos. É uma coisa que a gente esquece, né? O político, ele é um funcionário do povo. Ele é um funcionário público, é um funcionário de nós. Nós pagamos seu salário e mais, gente, nós demos um emprego a ele. Porque nós o elegemos, né? Não houve nem entrevista para isso. O cara se candidatou, nós votamos nele e pum, ele tem um emprego. Inclusive, um ótimo emprego. Muito bem remunerado no Brasil, até. Essa é a vontade popular que Rousseau tá dizendo. O Estado existe porque nós o colocamos ali. Logo, se esse Estado. Entre em desacordo com o que nós queremos, se esse Estado, de alguma maneira, toma medidas que não agradem ao povo, cabe ao povo se revoltar contra esse Estado. O Rousseau vai falar do direito de revolução, do direito de insurreição popular. Olha como ele é forte nesse aspecto. Né? Não à toa, gente, ele vai ser chamado aqui, como eu coloquei, é o mais radical do iluminismo. Porque ele propõe a ideia da revolução como um direito popular, a insurreição do povo. Já que nós temos a vontade geral, e ela parte de nós. As coisas só existem porque nós queremos, as leis só existem porque o povo colocou os governantes lá, nós podemos tirar esses governantes também. O direito de insurreição, ele existe. Então, isso é um pensamento radical para caramba. Eu costumo dizer que Rousseau ele é a mais à esquerda do iluminismo, digamos assim, né? porque ele vai puxar esse pensamento do direito para uma questão de direito à insurreição. Temos o direito de nos insurgir contra é, líderes autoritários, contra déspotas. Né? E ele é um cara também que vai começar a fazer críticas sobre o conceito de propriedade privada. Você vê, O Locke trouxe essa ideia: todos nós temos direito a uma propriedade que é nossa, o Estado não deve infringir esse direito, o Estado não pode tomar essa propriedade de maneira aleatória. Os direitos naturais do Locke falam muito disso: né? o direito à sua terra, o direito à sua vida, o direito à sua liberdade. Só que o Rousseau percebe: cara, essa propriedade privada ela pode trazer problemas. Uma vez que uns têm e outros não. Nós começamos a ter um processo de desigualdade social. Se alguns terem acesso à propriedade privada e outros não, isso vai dar problema. Teremos um choque na sociedade, teremos conflitos. Então a propriedade privada ela pode ser sim a origem de uma guerra social, de conflitos, de uma anarquia. Portanto, temos que ter cuidado na distribuição dessas propriedades. A melhor forma de levarmos a sociedade a uma igualdade plena é o Estado garantir propriedade a todos. Não significa dizer que Rousseau está dizendo que o Estado tem que dar terra. Não é isso, tá, gente? Não há aqui uma proposta socialista nesse sentido, porque socialismo não existe ainda como via de pensamento filosófico. Não existe isso. Mas o Rousseau ele vai fazer críticas ao conceito de propriedade, percebendo que ele pode trazer problemas e o Estado ele tem que cuidar disso. O Estado ele tem que cuidar para que todos tenham o igual acesso às propriedades. Né? Então, ele tem na sua, na, sua, na sua via de pensamento, Rousseau, ele vai acabar desenvolvendo vários escritos onde ele percebe a origem da desigualdade entre os homens na propriedade privada. Caraca, Gabriel, então isso aqui é Marx, né? Pois é, galera, lá na frente, daqui a 100, 120 anos, Marx ele vai olhar para isso aqui e vai... Opa, tive uma ideia. O Karl Marx, na Alemanha do século XIX, ele se inspira no pensamento russoniano. Né? Ele tem como ponto de partida a leitura de Rousseau, a leitura de Hegel, a leitura do Weber, é Weber não, perdão, a leitura do Adam Smith, Weber... Cara que vem um pouco depois. E o Marx, ele lendo Rousseau, ele lendo ali o Hegel, ele lendo o Adam Smith, ele lendo esses pensadores liberais na França, na Inglaterra e na Alemanha, ele vai desenvolver o seu materialismo histórico né, a partir de 1848. Então a gente está vendo aqui um pensador importante nessa linha do tempo pro marxismo lá na frente. O Rousseau é uma sementinha nisso. Embora ele não seja socialista, porque esse movimento não existe aqui, tá? Mas ele traz algumas críticas à ideia de propriedade privada já. E é um novo contratualismo, né, galera? É um contrato diferente. Onde, bem, o Estado, ele existe, mas ele só tá lá porque a gente elegeu esse Estado. Então, o, o povo tem o direito, pela vontade geral, de derrubar esse Estado. Esse é o contrato social russoniano. Um contrato que dá mais poder ao povo do que é o Estado propriamente dito, né? É o contrato mais radical de todos no sentido de trazer poderes ao povo, trazer poderes à sociedade geral, né? A ideia do bom selvagem para Rousseau, sua famosa frase, né? Todos nascemos bons. O homem é bom por natureza. A sociedade é que corrompe. Ou seja o Rousseau, ele tem obras de pedagogia, né? O Emílio é uma obra famosa do Rousseau. Se alguma questãozinha quiser falar do Rousseau na questão da pedagogia, nas reflexões que ele tem sobre ensino, ele tem reflexões sobre ensino que são importantes. E ele admite que o bom ensino é aquele que isola primeiro a criança. Ela se desenvolve isoladamente primeiro, nutrindo a sua bondade que é natural dela para depois ser inserido em sociedade, já como um homem formado. Então, a boa educação para Rousseau é uma educação um pouco mais isolada nesse aspecto. Ele narra isso um pouco na obra Emílio. Então, a gente tem a origem do um pensamento pedagógico que vê o homem como uma criatura boa de fato. Olha o debate que pode rolar do Rousseau com o Hobbes aqui, né? O Hobbes como aquele que pensa num homem naturalmente egoísta, o homem é o lobo do homem, pensador lá do século XV e XVI. E o Rousseau que vai dizer o contrário. Não, o homem ele tem uma natureza boa, sim. A sociedade é que gera problemas. Por que, que nós temos problemas em sociedade? Pela questão da propriedade privada. Em sociedade começamos a ter o meu, o seu, o nosso. A gente começa ali a entrar em debates, a entrar em conflitos. E isso gera uma maldade humana. Então ele percebe, cara, para o homem não se corromper dentro da sociedade, nós precisamos de uma propriedade privada para todos. Precisamos de um Estado que possa ali ser né, justo na distribuição dessas propriedades. Aí nós temos Rousseau como o mais radical de todos a época. E aí você vê, né? Ele vai ser importante na influência de movimentos revolucionários, tá aqui, ó. Nos Estados Unidos, a Revolução Americana, a independência dos Estados Unidos, ela tem bases muito fortes em Rousseau, né? Onde você vê lá a Constituição Americana buscando essa ideia do povo: o, o povo tem o direito de se insurgir contra autoritários, o próprio direito do povo americano que se dá né, na Constituição de, de 1787 de ter armas. O que, que o povo ele pode ter armas na mentalidade americana? Primeiro, para proteger a sua propriedade, para proteger a propriedade privada. O armamento é necessário na proteção da dignidade da família. Segundo, o povo deve ter armas para se insurgir contra ditadores. Isso não é uma mentalidade russa? O direito de revolução, o direito de insurreição? Pois é. Isso é uma influência que ele tem sobre a Revolução Americana. A Revolução no Haiti, como a revolução de escravos, a única grande revolução da América cujos escravos tomaram o poder. Então também há uma forte influência russoniana nesse processo. As colônias espanholas se tornam independentes no século XVIII e XIX, né, sobretudo no XIX, por uma influência russoniana também. A elite crioula na América Espanhola, a gente pega Simão Bolívar como um exemplo, grande libertador da América, né, no território da Venezuela, da Colômbia, também pega referências no Rousseau. A gente tem Saint Martin como outro grande revolucionário latino-americano. E galera, no Brasil, Inconfidência Mineira, com Conjuração Baiana são muito influenciadas pelo pensamento russoniano, né? Tiradentes. A gente pode ter uma questão legal ali comparando o pensamento da Inconfidência Mineira no Brasil com o que o Rousseau estava propondo. tá? Tem tudo a ver, né? A, a, os manifestos revolucionários que a gente tem no Brasil, por exemplo, em Pernambuco, né, a Revolução Pernambucana de 1817, a Confederação do Equador de 1824, são todas revoltas brasileiras que têm um Rousseau uma origem de pensamento muito forte. Né? Na França, a gente tem a participação desses caras aqui, os Sanculotes. Os Sanculotes eram trabalhadores em Paris que participaram da Revolução Francesa. E eles também têm uma influência muito forte do Rousseau. Então, pensa da seguinte forma, tá? O Rousseau, ele influencia as camadas mais populares dessas revoluções. As camadas mais é, pobres, as camadas ali mais radicais. É, escravos no Haiti, sanculotes na França, né, pernambucanos aqui nas revoltas brasileiras. E, como eu já falei, o materialismo marxista alemão bebe diretamente da fonte russoniana, né, no Manifesto de 48 depois no Capital também. Né, proposto um pouco depois, beleza? Então, é um pouco da síntese dessa filosofia de Rousseau aqui, que é o mais rebelde desse grupo, ok? Agora, galera, a gente vai fechar aqui, encerrar com o último grande pensador desse período, né, Kant. Não vou me alongar muito no Kant, a gente já está com o horário apertado aqui para fechar a live. Mas o Kant, é, é, não é uma aula sobre o Kant também, não, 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 não tenho esse interesse aqui, porque é um filósofo muito complexo. né? Mas ele tem uma obra que dialoga diretamente com o iluminismo, que já caiu no Enem, tá? essa obra aqui. Aufklärung, aqui ó, palavrinha do alemão, que a gente traduz português como esclarecimento, embora a, a palavra não tenha uma tradução muito certa, tá? Não é bem, se você joga, por exemplo, isso aqui no tradutor, joga lá no Google translate e joga do alemão português, ele às vezes não coloca esclarecimento, ele põe educação, ele usa outras palavras. Aufklärung é mais uma palavrinha do alemão que não tem muita tradução, mas a gente costuma traduzir dessa forma. O esclarecimento. O que é o esclarecimento? É obra do Kant, filósofo da Prússia, né, que a gente chama de Alemanha hoje, do século XVIII até o iníciozinho aqui do XIX. Quando ele, ele usa essa palavra, esclarecimento, ele está ele tá ali dando o, o nome desse movimento iluminista. Esclarecimento e iluminismo não é a mesma coisa? Né? Tornar claro, esclarecer? Né? Tornar iluminado? Quando ele versa sobre essa palavra, ele está exatamente analisando esse movimento. Ele está analisando o que é esse esclarecimento. E ele percebe que o esclarecimento é quando você usa a razão em, em, em questão pública, o uso público da razão. Quando você se coloca a um debate e coloca uma ideia A contra uma ideia B, quando os políticos sabem conversar e trazer novas ideias por meio da dialética, da tese, da antítese, isso é a dialética, né? Quando eu coloco uma tese e alguém contraria isso, gerando uma síntese, isso é o uso público da razão. E o Kant defende o esclarecimento como esse movimento de uso público de uma racionalidade, de uma lógica. O bom governo e os bons indivíduos devem se organizar assim. Não à toa, ele tem uma obra muito importante, né? A Crítica da Razão Pura, onde ele vai falar dessa questão. A razão pura é o objetivo de todo indivíduo. A boa ética, a, a busca pela felicidade humana, é a busca pela razão pura, por uma razão que respeita o outro, que respeita as decisões das outras pessoas e que, principalmente, respeita opiniões divergentes. A boa democracia, ela deve funcionar assim. Né? E, então, é um cara que vai dar muita ênfase onde esclarecer-se é se tornar racional. Né? Perceba a crítica que esses caras fazem à religiosidade, a crítica que eles fazem ao obscurantismo, aos pensamentos supersticiosos. O bom governo e a boa sociedade devem ser uma sociedade racional. E aí ele vai dizer que esclarecer-se é sair da menoridade intelectual. Olha que interessante, ele usa a ideia de menoridade. Quando você é de menor, né, a gente usa essa palavra, de menor é aquele que tem menos de 18 anos. Quando ele fala disso, é, ser de menor para o Kant é não conseguir pensar por si mesmo. Né? É ter sempre alguém para te dizer o que fazer, é ter sempre alguém para te dizer o que é o mundo. Isso é uma criança, né? Uma criança ali né, com sua idade de 6, 7 anos, está sempre buscando perguntas. De, Pai, o que é isso? Papai, o que é aquilo? Papai, por que as coisas são assim? Por que são assados? Isso é o menor. E ele vai dizer, cara, nós vivemos nesse estado. A humanidade está agora nesse estado de menoridade. Nós precisamos de outro para nos dizer o que é. Nós precisamos de um governo que nos diga o que fazer. Precisamos nos esclarecer. Portanto, sair desse estado de menoridade. Nesse estado de menoridade, ele vai dizer que é o estado de heteronomia. O que, que é a heteronomia, né, gente? A heteronomia é quando você precisa de outro para te dar nomes. A heteronomia é o sentido de outro, nomia de nome. Ou seja, eu preciso de outro para me dar nomes. Ou seja, eu só entendo o mundo porque outro me diz o que é o mundo. É a heteronomia. Sair desse estado de heteronomia para o Kant se esclarecer é entrar no estado de autonomia. Olha como a palavra vem daí. O que, que é autonomia? Quando eu, auto, dou os nomes das coisas. O contrário de heteronomia. Olha que interessante, né? Então, não ser mais o de menor, quando eu me esclareço, sair da heteronomia, entrar no estado de autonomia, quando eu dou os nomes às coisas, quando eu me esclareço por conta própria, quando eu tenho autonomia para pensar, para votar, para participar das questões políticas, eu cheguei no estado de esclarecimento. E esse é um estado que o Kant diz, precisamos de coragem para isso. Precisamos ousar saber. Ele usa o termo em latim, né, sapere alde, né que vem lá do Horácio, da Roma antiga. Sapere audi é o que ele usa no texto. Temos que usar saber. A gente, na verdade, o Kant diz que a gente fica nesse estado de minoridade muito por covardia. Nós temos medo do conhecimento, nós temos medo do esclarecimento. Isso é muito verdade, né? O processo de aprendizado, o processo onde você estuda, onde você vai se esclarecendo, é um processo dolorido. O próprio Platão falava isso, né? Quando você sai da caverna e vê a luz, primeira coisa, dói. Não dói. Você fica muito tempo no escuro, sai no claro e. Caraca! Não dói! Ou seja, o processo de, ad de adquirir conhecimento é um processo doloroso, é um processo que exige coragem, é um processo que exige ali uma energia muito forte. Ele vai dizer, cara, a gente precisa sair dessa covardia, a gente tem que ousar saber. E esse é, talvez, a cerejinha do bolo do iluminismo. Né? Os grandes pensadores já tinham escrito tudo que havia sido desenvolvido e o Kant vai lá e fala: cara, temos que ousar fazer as coisas. Gente, isso aqui é um baita antecedente. Da Revolução Francesa. Isso é um baita antecedente das independências na América Latina, isso é um baita antecedente da Revolução dos Estados Unidos. O Kant é o cara que vai dizer, cara, ousem chegar lá, ousem saber, saiam desse estado de minoridade de uma vez por todas. Deixem o Estado lá, cuidando das questões políticas, mas nós podemos, sem dúvida, dar nome por nós mesmos. Sem dúvida, isso aí tem a ver com a pergunta que você fez, Carol, agora. É evidente que o iluminismo é revolucionário. Olha o que esse cara tá falando. Isso é muito revolucionário para aquela época, né? Isso é romper com o antigo regime totalmente, né? E aí o Kant é o cara que, na Alemanha, né, na Prússia da época, traz esse viés de pensamento aqui, bem radical. né? Vamos fechar com uma última questãozinha aqui, galera. Enem 2018, uma questão grande, né? Tive que dividir aqui, vou até dar uma baixadinha para vocês verem as alternativas. Mas vamos ler o textinho. Vamos fazer o seguinte, vou fazer aquela estratégia que eu falei agora há pouco, vamos direto para o comando? Olha o comando aqui embaixo, ó. Defendendo a ideia de que os direitos humanos devem ser o alicerce para todo o progresso, a diretora-geral da Unesco aponta como estratégia para atingir esse fim A. Quando você vai direto aqui, você, na hora do Enem, você já detectou o tema da questão. Percebe como essa estratégia ela é interessante? É uma questão que fala de direitos humanos, beleza? E você quer, aliás, a prova que é, que no texto você identifique isso que ele colocou, os direitos humanos devem ser alicerce para todo o progresso. E a estratégia para atingir esse progresso, né, tem que ser qual? Vamos ver o texto agora, beleza? Já identifiquei o tema da questão, porque, por exemplo, aqui, galera, você sabe que a questão que eu vou trazer é sobre iluminismo, mas na prova você não vai saber qual é o tema, né? A primeira questão sobre Egito, a questão 2 fala de capteirinhas hereditárias, é a questão 3 fala de Platão, é a questão 4 fala, sei lá, de Vossoroca, a questão 4 tá falando, sei lá, do Gandhi. Percebe a prova do ENEM, ela é muito louca, né? Então a primeira coisa, o primeiro grande desafio, cara, qual é o tema da questão? Escreve o tema. Escreve lá, porque se você pular a questão, você tem que voltar depois nela e você já tem tudo escrito bonitinho para você se guiar depois. Então aqui é direitos humanos. E ele vai dizer a Declaração Universal de Direitos Humanos está completando 70 anos em tempos de desafios crescentes, quando o ódio, a discriminação e a violência permanecem vivos, disse a diretora-geral da Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura, que é Audrey Azoulay. Essa é uma citação dela. Ao final da Segunda Guerra, a humanidade inteira resolveu promover a dignidade humana em todos os lugares e para sempre. Nesse espírito, as Nações Unidas adotaram a Declaração Universal de Direitos Humanos. Galera, esse já é o outro documento. Não é o documento da Revolução Francesa, é o documento das Nações Unidas pós Segunda Guerra Mundial, que é muito mais universal do que aquele documento anterior, né? Bá, bá, bá. Como um padrão comum de conquistas para todos os povos e todas as nações. Centenas de milhões de mulheres e homens são destituídos e privados de condições básicas de subsistência e de oportunidades. Movimentos populacionais forçados geram violações de direitos em uma escala sem precedentes. A Agenda 2030 para o desenvolvimento sustentável promete não deixar ninguém para trás, e os direitos humanos devem ser o alicerce para todo o progresso. Segundo ela, esse processo precisa começar o quanto antes nas carteiras das escolas. Diante disso, a UNESCO lidera a educação em direitos humanos para assegurar que todas as meninas e meninos saibam seus direitos e os direitos dos outros. Vamos lá. Então, defendendo a ideia de direitos humanos deve ser o alicerce para todo o progresso, essa diretora-geral da UNESCO aponta que a estratégia para atingir esse fim é o que, gente? Inclusão de todos na Agenda 2030? Ela não diz que a estratégia é essa. Ela diz que a Agenda de Desenvolvimento Sustentável promete não deixar ninguém para trás, mas ela não diz que a estratégia é incluir todo mundo na Agenda 2030. O tema da questão não é a Agenda 2030. E gente, mais uma dica, o ENEM nunca vai trazer um gabarito tão específico assim. É muito específico esse gabarito, né? Não, vai direto a uma questão que o Enem está preocupado em ser tão conteudista assim, né? B, extinção da intolerância entre os indivíduos. E perpassa por isso. Mas a estratégia não é essa. A principal estratégia não é essa. Discussão desse tema desde a educação básica. Ele fala aqui, né? Esse processo precisa começar o quanto antes nas carteiras das escolas. Educação básica tem a ver com isso, né? Mas vamos continuar. Conquista de direitos para todos os povos e nações. E por fim, promoção da dignidade humana em todos os lugares. Galera, questão difícil. Por quê? Tirando a A que eu acho a mais tosca, da B a E, todas elas são possíveis, porque todas elas mostram uma estratégia importante. Mas gente, ele quer aqui a grande estratégia para atingir esse fim. É que tá como gabarito aqui a colinha exatamente nesse último parágrafo. Segundo ela, o processo precisa começar o quanto antes nas carteiras das escolas. É exatamente a letra C. A discussão desse tema tem que vir desde a educação básica. Porque discutindo a questão dos direitos humanos desde a educação básica, você consegue extinguir a intolerância entre os indivíduos, que é o que a letra B fala, conquistar direitos a todos os povos e nações, isso é uma consequência da educação básica, e promover a dignidade humana em todos os lugares. Você vê, a B, a D e a E são consequências da C. Que é a origem de tudo. Eu preciso começar com a educação. Isso tem tudo a ver com Kant. Sair do estado de minoridade, levar a esse estado de autonomia, como é que eu me torno autônomo? Educação. Esclarecimento. Aufklärung. Percebe? Então Kant tem tudo a ver, embora ele não seja citado nessa questão, mas ele tem tudo a ver com ela, né? Porque é, um ba é uma baita caminho de análise e um argumento legal para uma redação né? onde você valoriza a educação como um processo de emancipação. O Kant aqui é o cara que você vai citar numa redação, né, cara? Citar o Aufklärung, claro, citar o Esclarecimento, essa dualidade entre minoridade heteronômica e maioridade autônoma, né? Onde você é autônomo porque você se esclareceu. E isso começa na escola, que é o nosso gabarito aqui, a letra C do Enem do ano passado. Então você vê, galera, esse é um tema muito, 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 muito atual. Sem nenhuma dúvida, é um tema muito atual. Galera, eu encerro por aqui. Se vocês não tiverem mais dúvidas a gente vai encerrar ah, sim Marcos a questão é grande mas isso é nem cara tem que estar antenado com isso e Marcos não se assuste com questão grande cara tem que ir na estratégia de leitura você pode ler a questão inteira mas ganhando tempo fazendo isso que eu expliquei aqui indo direto para o comando para você entender o tema da questão primeiro porque galera quando você lê a questão já sabendo qual é o tema dela isso ajuda a leitura você lê de uma forma mais dinâmica. Você sabe quais são as palavras que importam quando você já sabe sobre o que a questão está falando. E a melhor maneira de você sacar logo o tema da questão é ir para o comando dela. Vai para o comando, identifica a questão, e aí tu vai para o texto. Você vai ler o texto mais rápido. Quando você já chega lendo o texto cru, o texto do nada, já lendo o texto assim né, de maneira aleatória, você fica perdidão. Caraca, esse texto é sobre o quê? Qual é o tema? Qual é a época? Isso é geografia? Isso é história? Isso é filosofia? Você fica desesperado. Agora, quando você já tem o tema na manga, pô, essa questão aqui é de história, tá falando de direitos humanos e iluminos, papapá, tu vai ler melhor. Então, cara, não se assusta porque é grande, não, O nem vem com questão grande, mas a gente tá aqui para vencer todas elas, beleza? Pessoal, agradeço a participação de vocês. É, espero ter ajudado todos vocês nessa live de hoje. Nós seguimos na semana que vem, terça-feira com a Marjorie e os Zé estarão aqui fazendo linguagens de geografia. As próximas aulas de história nós vamos fazer enquete lá no Instagram, para vocês escolherem o próximo tema. Vamos colocar a enquete já hoje. Então votem lá no nosso Instagram Projeto XEdu, tudo junto, né? Projeto XEdu juntinho. E você vota lá nos stories, a gente vai fazer as enquete, beleza? Gente, agradeço a participação. Um grande beijo e até a próxima. Valeu.